Fala galera, com a série Vírus Devastadores, hoje eu trago-lhe a vocês o Hanser Temp ou simplesmente Temp, Esse Hanser é como os outros, ele simplesmente, ao clicar nele, você está sujeito a pagar um resgate para a liberação da sua máquina. Então, ele vai. Fazer como a maioria dos ransomware aqui, é, é, bloquear todos os seus arquivos e te dar o um número aí para que você possa efetuar uma ligação ou entrar em contato por via WhatsApp ou Skype para tentar negociar a liberação da sua máquina. Então vamos mostrar aqui, eu estou utilizando aqui o sistema operacional Windows 7, ele está virgem, ou seja, não instalei programa algum. Eu vou iniciar aqui para mostrar as imagens. As imagens que já vem no Windows. Veja que o computador é virgem, não tem nada instalado nele, é como se eu tivesse acabado de formatar. Eu vou abrir aqui uma imagem tradicional do sistema operacional Windows 7. Pronto aí pessoal, tá vendo? A imagem abriu, ó. tá vendo? O computador está mostrando tudo normalmente aí. Beleza? Isso antes do, do vírus, obviamente. Vamos lá, vou fechar. Já vou parar. É de falar e vou já executar o vírus. Vamos lá. Agora, senhoras e senhores, a partir de agora minha máquina está contaminada. Esse ransomware, ele tem o símbolo do relógio porque ele, ele, ele simplesmente ele não age de uma vez só, tá? Ele você clica e ele continua e você continua utilizando o computador normalmente. Ele não demonstra nada, tanto no gerenciador de tarefas, tanto é a utilizar o seu computador normalmente aí. Ele age depois de um tempo, por isso, ele tem esse nome tempo. É, eu fiz um cálculo aqui, uns testes antes de estar de tá executando ele aqui, então eu testei algumas máquinas. É, que que acontece? Ele mostrou aí tempo diferente de execução para demonstrar o que o vírus realmente faz. Em algumas máquinas aqui, ele apresentou, ele demonstrou aí é, força total com 10 minutos. Em outras, ele, ele demorou aí até uma hora para mostrar. Então vamos aguardar um pouco. Vou ter que cortar o vídeo, tá? De acordo com o que ele for demorar aí. É, mas eu vou mostrar ele em ação. Pode podem ficar tranquilo aí. Tá? Então ele tem tempos alternados de máquinas de máquina para máquina. Então, aqui ele pode agir com 30 segundos, como pode demorar uma ou duas horas. Então vamos aguardar. Ah lá, já, já deu pau no meu Explorer. Tá vendo? É o primeiro sinal do programa. Eu vou tentar reiniciar o meu Explorer. É o primeiro sinal do programa, do vírus aí. Esse é o primeiro sinal de erro do vírus. Esse vírus é muito utilizado aí em. Em games, sempre games, galera. Se você pegar os outros vírus aí da série vírus devastadores aí do, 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 do canal, você vai ver que a grande maioria ataca por baixar jogos piratas, como esse, por exemplo. Aqui, ó, tá pedindo para eu fechar o Explore. Isso aqui em si já é uma armadilha. Isso é uma armadilha, tá? Você fecha o Explore. Um cara não sabe, né? E aqui. É o comando que o vírus precisava para agir. Eu dei o comando para ele agir aqui, ó. tá vendo? Agora ele já começa. Já me deu uma mensagem aqui no fundo. Observem. Eu não estou entendendo nada, está em inglês aqui embaixo. E em cima parece que está em russo. Ele fechou o meu Explorer. Tá vendo? Eu não tenho controle da máquina. Eu vou tentar forçar o meu Explorer. Só um instante. Vou forçar o meu Explorer. Está travando a minha máquina. Impressionante. Vamos ver. Eu vou forçar o meu Explorer para ver o que, que acontece na minha área de trabalho. Vamos ver se o, se o vírus vai permitir isso. Ele vai permitir que eu entre na minha, a, na minha área de trabalho. Eu vou iniciar uma nova tarefa como Explorer.exe. Pronto. Consegui entrar na minha. Na minha área de trabalho aqui per Explore, veja que ele já colocou um tanto de coisa aqui na minha área de trabalho, são blocos de informações, me deu um sinal aqui de alerta. Não sei o que é isso. Deixa eu ver aqui primeiro as minhas imagens. O que, é que aconteceram com elas? Se eu posso ainda ver, bloqueou minhas imagens. tá vendo? O vírus bloqueou todas as imagens. Vamos ver aqui nos vídeos que já vem no Windows 7. Também eu não tem acesso a ele. Vamos ver nos áudios que vem aqui também não tem acesso. Impressionante, não tem acesso a nada. Então perdi o controle total da minha máquina, tá? É isso que eles querem, que você perca o controle da máquina. E nesses blocos de informações aqui, ó, nesses blocos de informações tem aqui uns um, um, contatos, tá? Aqui tem, tá vendo? Um e-mail aqui, dois e-mail por sinal. Aqui tem um código. Esse é o código da sua máquina. Esse código é único. Cada vez que o vírus é executado em um computador específico, ele vai gerar um código. Esse código os hackers vão identificar a sua máquina. Exemplo, você coloca no e-mail lá: Ah, minha máquina foi contaminada. Eu gostaria de saber o valor para, para o resultado. Você vai passar esse código que ele vai é, identificar a sua máquina e vai te passar o valor de quanto você vai pagar. Que você... Aqui ele está informando outras coisas. Está em inglês aqui, mas para a gente ter uma noção. Que você tem que pra efetuar o pagamento. Então, pessoal, eu tive que pausar a gravação aqui, mas vamos lá. Então, como eu estava informando agora há pouco, é... você tem 48 horas para efetuar o pagamento. Para negociar o pagamento com os hackers. Se passar desse prazo, todos os seus arquivos serão deletados. E você não tem mais, não terá mais chance de recuperar, recuperar o mesmo. Beleza? Basicamente, o vírus tempo ransomware é isso aí. Tá cheio de anotações, deixa eu ver se todos são a mesma coisa. Ele utiliza muito o processo do computador, então ele vai travar a sua máquina a si mesmo, tá? Nem se ela for um PC da NASA aí. Basicamente é isso, é tudo a mesma coisa. Ele, ele colocou aqui várias anotações, que vai de 1 ao número 10, tá vendo aqui? Todo, tudo a mesma coisa. Deixa eu ver se eu consigo é, apagar algumas dessas anotações. Vê. Acho que ele permite sim, permite apagar assim. Então isso é isso pessoal, espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou deixa o like. Caso queira inscreva-se no canal. é Pessoal, tem muita gente pedindo os download dos vírus aí. Eu vou estar tá pensando um pouco mais, mas eu, eu, vou, eu vou explicar nos próximos vídeos aí, tá? Vou informar nos próximos vídeos se eu vou colocar o download ou não, porque se Trata de pragas muito perigosas e eu não quero colocar o meu na reta e não, tá? Então é isso aí, deixa o like aí, galera, importantíssimo seu like aí para tá dando continuidade ao nosso trabalho aqui no canal, beleza? Então muito obrigado pela atenção, fiquem todos com Deus sempre e fui.